puta! O Otaku tá vindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. E com transações mais rápidas do que você na cama, Rei dos Coins oferece praticidade e agilidade na hora de você comprar gift card e colocar cash no joguinho. Falou em gift card e cash em jogo, é na Rei dos Coins. Link na descrição. Pra você que gosta de energético e tá querendo economizar, chegou a hora de você conhecer a Rocks Energy, que são energéticos de sabores variados, inclusive tem dois sabores meus, o Laranjada Larápia e o Confusão Larápia, com 15% de desconto se você usar o cupom Larápia em toda a linha Rocks. Então já sabe, tá querendo economizar e pegar energético de diversos sabores, só na Rocks Energy. Pra você andar bonito, maravilhoso e sentimentalista só usando as camisas do SMzinho que estão sendo confeccionadas pela loja, loja.com.br/smzinho. Já entra e fica de olho em todas as coleções, lembrando que a gente sempre tá renovando e não perca nenhuma promoção. Já clica aqui na descrição pra ficar ciente. Tá bom. Ó o cara aqui do lado, Bura. Os caras vão perder o tanque na B1, velho. Não matei, me dê matei, bora botar a letalidade do containerzinho. Tem um cara chegando aqui, mas tem outros caras aqui no lado também, pô. Bora, na moral. O cara tirando. Matou aí, ó. Tá chegando mais um cara aqui, meu. Foi bom demais, velho. Joga aí, se code. Peraí, Petra. Peraí, pô. Que pena. Bora, tô chegando. Valeu. Valeu. Ai, bora, você. Foi mal. Cara da torre. Como é que revive as pessoas jogando de suporte? Tem um botão de apertar 4 e você consegue jogar o pacote de HP e apertar 5 ela consegue rever. O que, que é 5? 5 é o desfibrilador. O que é 5? Beleza. Aí ele pergunta por que ele tá perdendo, velho. Mas pior que a gente ganhou com ele no time. Eita. É, essa aqui é a merda, tá ligado? Já ganhou ainda com. Não. Desculpa, calma, eu vou te reviver. Vem aqui, Zanfinha, reviver o SMzinho, teu amigo. Ô, bandoleiro, me larga, véi. Isso, entra na frente, que você vai montar B1, na frente do tiro. Cara, me pega essa B1, demais, que véi. Nem conversa. Tomou o bichão, tá estelador demais. Ei, pessoal, aí, vocês compram monitor assim que desconto, usa pelo menos o cupom do Vitor. G. Pônio. Os caras tem uns 15 montou aí, pô. Vou pelo menos usando o cupom Larápia aí. Pula aí atrás aqui, ó. Catraca. Pula aqui embaixo. Bom, velho. Quem tiver tirou, velho. Olha o que o cara tá tirando. Mas puta que pariu, velho. Bora, Bim, corre aqui. Tá estalando. Direita aí. Pô, velho. Catraca. O pessoal tá no nascer ali, viu? Viva aqui, Catraca. Boa. O cara tá tentando defender aqui a B1, mas é difícil. Esquece B1. Vai, irmão, esquece essa B, velho. Vocês se preocupados com um ponto, os caras com 4. Ei, não, deixa aí, Bura. Quer quebrar a estratégia? Fabio! Pô, mas tá ruim pra contar, velho. Cadê o dinheiro de combate? Salva aí, Vitor. Ei, falhou aí. Eu tentei, falhou. O pior é que ainda confio no time, velho. Vai, tá tudo aqui, ó. Eu errei todos os tiros, velho. Na verdade eu não errei não, mas felizmente o cara acertou melhor. Caralho, já tava intocado, velho. Fila da puta. Ô, médico, tu vai morrer, não vai me ressar? É isso mesmo. Vamos pegar uma bandeira, cura, só uma, velho. Ô, Bara, na moral, vai pro outro time, cura, só pra gente ver. Aliás, tô sem confiança. Manda ela vir pra cá, ela ganha, viu? Manda ela vir pra cá, viu, pra ela ganhar. Calma aí, Abu. Ela tá viva. Ô, mano. Rapaz, eu vi o cara sendo assassinado. Tem mal que não foi pego ainda, velho. Ah, que você é burro, velho. Bora.
Relatório. Valeu, mano! Tem um cara aqui, ó. Nossa, tem cara atrás, meu Deus do céu. Morri, morri, gente. Pingaram o que atrás, né? Um leite? Não, é inimigo mesmo, velho. O leite é foda. Tem cara atrás aí, velho. Quem é que tá aqui, ó? Ibura, atrás de nós, Ibura. O que foi, Príncipe? Vai marcar. Atrás aqui, ó. Na frente aí, Jaboa. Atrás dessa muretinha aí, ó. Aqui, ó. Pingou. Boa, Catraca. Foda. Nossas forças tomaram. Você entrou na minha frente, Catraca. Tem um cara miado ali, velho. Puxa a bala. Tá dando aqui, ó. O cara tem que passar correndo. Eita bala do Figapec. Não lhe peça de graça. Tá sim, Neto. Game Pass. Catraca, tá difícil lá. Tira batido. Tomei de nada, velho. Vamos flanquear, velho. Olha, eu entro no tanque pra morrer. Tá desgraça. Pera. Bora. Caiu, vai. Minha mãe. Bom, já é. Pois é, eu sei, eu falei errado. Estão vindo na B aqui, gente? Eu falei errado. Essa arma tá muito horrorosa, né? Caralho, viado. Qual que era a boa mesmo essa aqui, né? É, pois é, Neto. Não sei, ô Léo, acho que não. Ele veio com constatação que você já tivesse. Acenda a Twitch, Fábio, eu vou te mandar daqui a pouco. Nada disso, advogado. Gente do céu. Meu time é burro, Catraca. Não, não, não. Você tá aí deitado, Jabu. Não vou ficar sem pedra, não. Não, peraí. Me ajuda, Jabu. É o Jabu. Filha então. Da puta, velho. Jogo do meu irmão. Não ajuda, Jabu. Filha da puta, vou matar ela. Você caiu, meu irmão. Vai sim. Eita, boba da. Tá rolando fogo, amigo, aqui? Que porra é essa? É um amigo. Defende a dois. Perdemos, foi tudo ali, tá? Não, perdão. Foi tudo, velho. Perdeu, foi tudo. Pelo amor de Deus. Avança, porra. Agora não fica com medo, não. Fez a merda, agora vai. Dois embaixo, Bahia. Corta, matei. Oi? Jabu, vou te pegar. Zan! Jabu. O que é ali? O cara ali me ajuda! Se foda, Zan. Tá bônica, meu irmão. Que é isso? Base, filho da puta. Ah, telador. Zan! Toma no cu aí, seu otário. Telador do caralho. Tô indo. Edu! Valeu, Zan. Cura! Caiu. E o cara me errou 3 tiros pra acertar o outro, pô. A dois, time. Tô indo. Vai tomar no cu, porra. Ô, time, você não precisa nem de time. O cara é amigo, velho, um do outro. O cara me matou, né? O cara me matou, velho. Salve. Vem me cura aqui, tá alguém. Aloha. Corri. Aloha. Foi bom ter se encontrar. Tem que encontrar. Tô papado! Boa! Tomador, tio! Maravilha! Aqui no chão, maravilha! Desce o bolo, maravilha! Tô morta, véi! Eu vi. Sopa! Eu vou, véi. Vamos dominar essa, vamos ganhar! Vamos mostrar que a maravilha não é tão ruim assim, não? Bora! Tu vai ganhar o quê, Vitor? Tu vai ganhar o que Tereza ganhou da moça? Que é isso, pô? Bora tirar a assassina da Mara aí, porque tá foda. Bicho. É pra tirar isso, só tirar do time. Aqui, pai. Pera aí, rapaz. Atrás, Bahia. Atrás, Bahia. Tá rolando. Praticidade, vamos. Rapaz, bicho é prático. Cadê ele? Tem alguém com o microfone vazando. Amigo, faça um concurso pra ver tudo, porque eu só vejo você na esquina do das calçadas. É muito filha da puta, zelador desgraçado. Vai pra bala, velho. Tem um? Vai tomar no cu. Zelador é foda mesmo, velho. Maravilha, foi de ralo. Bora, mano! Vamos tomar essa peste. O Sapec tá cantando, hein, Bahia? Nossa senhora! Vai passar aqui, tá cabuloso!
Meu Deus, Fabu. Como é que aí? Só precisa de fé, só precisa de fé. Agora aguenta aí, Fabu. Maravilha. Não quer nenhum, não passa agora não, passa agora não. Cadê você? Bora, Fabu. Joga uma smoke lá. Deita. Joga uma smoke lá que eu tenho. Bora, Fabu. Você é só jogar smoke, só que não é. Tem um cara por fora ali, Fabu. Tem um cara lá em cima. É o mesmo cara, velho. Dois caras. Eu também fui feito idiota. Sou o anjo do amor, porra! Pera aí, Fabu. Mataram o anjo. Pera aí, como é que eu me matei? Eu tô aqui? Que moeda? Para aí, Bahia, do lado. Ai, ai. Ai, Joel, filho da puta. Zapa, véio. Zapa. Ei, Zapa, vai, velho. Fabu, sai. Cadê você, Joel? B1 tá caindo. Não, avança C1 aqui. Vou tomar os dois. Não, nego, dá pra passar pra C1 não, velho. Jesus amado, eu mudei o negócio na minha arma, ela ficou podre, velho. Quem que tá com o que? Quem que tá com o que? Meu irmão. Eu tava de olho no cara que tava morrendo. Bravo 1 é nosso, porra. Ai. Mudei um negócio, ficou. Volta pra B1, velho. Tem que pegar essa B1, velho. Já peguei, já peguei. Sai, mano! Sai do meu! Sai do meu! Morreu, morreu, morreu. Cara na B1, mas nós também, né? Tô chegando aonde você tá, onde Jorge, onde Jorge, onde Geral, onde Jorge, Geral. Tô chegando, Fábio, calma! Tá embaixo do segundo, Vitor! Time, cadê time? 9! 8! Obrigado aqui, o cara me assabou aqui, valeu. Tá do outro lado, Binho. Tem que pegar esse cara do meio, velho. Eu levo tiro de tudo que é lado, velho. Caralho, velho. Bora, bora, que a gente tava. Eita, a gente tá um pouquinho na frente, um pouquinho, mas bora lá. Tem um cara aqui no B, velho. C1 subiu na escada, tá na escada. Tem A1 ainda no B, tem um cara campeirando B. Peguei. Mas você sabe onde ele tá? Tem dois caras C1. Um deles, mas tem outro. Zampa, vem, Zampa. Eita, sai do lado. Peraí, você mata aí, revive aqui. Ninho. Tá bom. Matar. Oi. Não morre, velho. Aqui em cima, aí, né? Aí, cuidado. Bora, falou. Pega aqui. C1. Não, eu jogo, só jogo correndo. O boneco é velocista. Mano, só eu morro, velho. Impressionante. Tem 300 caras, o cara tá me atirando. Filha da puta. Tô indo aí, Fabu. Tamo aqui, o cara tá na frente. Mostra aqui, tá? Ele tá mocado, tá de você, mano. Cara, quando eu troquei esse negócio da arma, ficou ruim pra caralho, velho. Desculpa, meu. Objetivo aí, gente. Corre pra caralho. Vou pegar esses caras do meio, velho. Corre pra caralho. Vim já, pô. Ó o cara aqui, ó. Tá pra matar esse porra. As armas aqui, tá tomando. Malandro, velho. Vamos, Fábio, vem comigo, Fábio. Ó, o cara tá na moita, Fábio. Aqui na frente, ó, calma. Caralho, o cara não morreu, velho. Aqui, aperta aqui, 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 aqui. Sim, Fábio, ali, ó. Tá ali. Tô aqui, Bura. Vamos! Ok. Ai. Calma. Olha lá o sniper. Ai, caralho. Bura. Eu morri. Aqui, Fábio, na frentinha. Dele. Na frentinha aqui, ó, no Warping. Os caras tão tudo barricada, pô. Aqui em cima, Fábio, no Warping. Tô caído aqui. Fica fora de combate, Fábio. Fica fora de combate. Viu, Bahia? Ah, véi. Tô fora de combate, Zampa. Tá tentando pra B, mas... Mãe, ficou até demais. Tô fora de combate, Zampa. Aqui, caiu um aqui na nossa frente. Tá merda do crânio. Caralho.
Rapaz. Rapaz, tem um menino de novo, cara. Sério mesmo isso, cara. Ah, é um helicóptero. Aí é foda, velho. O cara foi atirar no baiano, me acertou. Vamos ver aqui, né? Olha o peixe. Maravilha, tá muda? Deve tá. Tem outro. No mesmo lugar. Ah, você já ajuda aqui pra um ontem. Quer dar uma vitória, né, velho? Quer dar uma vitória, né? Sou de amigo aqui, viu? Caralho, velho. Caralho, velho. Aonde, velho? Ajuda aqui, pô. Bravo, velho. Porra, eu tô na C1 já. Abaixo. Tentou tomar C1 pra nó. Solicitando o médico. Pega essa C ou pega A, velho. Tô vendo é nada, trilha do cara, não tá força do ódio ali. Ô, Zanfa. Ah, também na esquina. Cadê aquele tanque dos irmãos? Não tá tendo, eu tô jogando de suporte, menino. É, mas você pode ir junto, né? Vai em cima, cara, em cima da B1, vai em cima do estádio. Que isso, gente? Ai, viado. Aí, boa, tio. Meu Deus do céu, por que minha arma parece que... Que isso, gente? Papel. Levanta e corre. Cagada não, gameplay. Levanta e corre. Outro, cara. Meu Deus, velho. Caralho, por que tu foi pra essa que eu tô tomando tiro dos amigos, hein? Vai ter gente que gosta dessa mão aí, velho. Rapaz, tem reforço pra B1? Tem? Tô aqui, já. Costa da C1, costa da C1. Ah, o pai ficou gol do menino. Ai, caralho, já achei na porta, velho. Ô, vivo, calma, Fábio, calma, Fábio. É, velho, foda, velho. Opa, aí, pegou aquilo, cara? Era aí, cara. Fica aí, Binho. Tava atacando, parando na porta, feito um dodói aqui, velho. Que isso, fogo amigo aí. Cara, porra. Maravilha, vamos ganhar essa, maravilha. Vamos ganhar essa, maravilha. Mata alguém, maravilha. Que isso, ah, tu mandou essa, velho? Caralho, matar alguém, vai matar quem peidou. Ah, que buche lindo na C1, velho. Joel, as costas, Joel, as costas, Joel. Tô pela quedista. Mataram. Tem aí. Obrigado, amigo. O cara aqui, o nome dele é Pica Delicado. Corre. É o campeão da respawn, né? Entendi. Aí é. Oxe, aí é foda. Tá sendo a minha frente. É foda, né? Filha da puta. Isso, tanque. Vou correr lá. Vou malhar. Cadê meu time? Vitor, Cipro. De ajuda aqui, viu? Calma, Fabo, agora tá puxado. A gente tá perdendo, velho. Cadê? Cipro. Pera. Cadê o recitador, velho? Mata aí, Catraca. Tá tomando tudo, velho. Cadê o time? Caraca, esse cara toma onda, ninguém fez esse lá da puta não, é. Tudo mortado, bicho. Cipro! Foda aqui, velho. Tá perigoso aqui. Tem velho safado ali. Então. Não acredito que eu tô vendo isso aqui não, velho. Ixi, quase matava a amiga ali. Você é um merda, um, velho. Quem? Que foi? É. Você mesmo, seu merda. Oxi, foi, Pato. Caramba! Ali você aí, baianista, porra. Nossa senhora! Caralho, chamou a merda na caúda, velho. Que isso? Pô, gente baianando aqui, velho. Tô de classe reconhecimento, você sabe? Reconheça alguma coisa. Qual é, filho da puta? Mano, tu, meu irmão. Todo lugar tem gente, velho. Vou ter que voltar pra medicina. Tem que voltar pra medicina, porque só assim... C2. Que é reconhecimento, ele tá reconhecendo o que ali? Ele tá reconhecendo quem tem matrimônio. É. Ih, rapaz. Bahia, relator, filha da puta. Tô recarregando. É o que, Zanfa? Relator, Zanfa. Rapaz, não, que cara da peste aqui. Agora o Rui vai ser duro. Nossa senhora, agora você é merecimento. Dei muita cara ali, viado. Ah, mano, é sempre. Ai, cadê doutor? Tá bom! Falou! Tá bom! Meu doutor em T aí. Tomei. Vou pegar aí. C2, gente. Não tem, meu Deus, cara. Os caras aqui bravam um de novo, pô. A2.
Rapaz, a galera foi embora. Nossa, velho, que é isso? Bora daqui, bora daqui, que a gente tá. Os zeladores estão tudo aqui, vamos embora. Controle é foda. Controle? Controle. Não desligou esse em assist ainda não, né? Tá jogando o controle, Catrack? Opa! Tá jogando o play. Ah, entendi. Parece que tá jogando o teclado igualzinho. Bem, um torre retomado, né? Vamos pra quê? A um. Só falta um! Os caras se matam, né, velho? Rapaz, tem um infiltrado aqui na Bravo. Ah, rapaz aqui. Tomaram lá em cima do lag, seu, lag de novo, os caras ficam teleportando na minha frente. Ah, Bahia, é Bahia! Tira pra passar, tem que ficar de lag. Vila tá é, não, quando tá ganhando! Tem uma partida, porque tá... Olha essa... Vai ser mizinho jogar muito aqui. Jogar essas porra aí, mano. Tô levando o tiro das costas, Momô. Obrigado. Ah, porra. Nossa, isso. Fudei pra caralho aqui agora. Fudei pra caralho. Porra. Onde? Véi, eu vou indo apelar, tu vai ver, véi. Toma, irmão, eu e o Sopa aqui, irmão, isso é um parceiro, velho. É parceiro, irmão. O piculé, né, velho? Combina. Pô, esse aqui é pica grande, esse rapazinho aqui, velho. Oxi. Ué. Rapaz, velho, vai tomar no cu, porra. Vai tu, viado. Oxi. Que foi, porra? Me respeita, velho. Eu tô precisando de ajuda aqui, velho. Na escada, vai. Entendido, galera. Um dos nossos objetivos. Ele tá muito estressado. Falei, já foi lá. Ele tá parado. Não, esquenta não, esquenta não. Fica aí, eu vou voltar. Ele tá parado. Bora, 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 bora. Aqui, ó. Aqui, ó. Isso. Cadu. Ah, velho. Tem outro. Morreu pra caralho. Isso é um Bahia. Tá de pau. Oxi. Tá indo. Tá de pau, tá fazendo. Luandro aí, ó. Uau, velho. Tá com um pau, cara de sal. Rapaz, fiz agora. Bateu os meninos. Tô tentando, Spec. Eu fui roubado muito longe. Caralho, velho. O que é isso, véi? O esquadrão ordinário tava aqui. A gente tá brigado, o Kemel. Eu e o Zafan tá brigado. É. Desde quando você resolveu? Eita porra, caramba, Radagon! Radagon pra jogar de rap, foi? Não, ele tá com DMR, que é pior ainda. Tem o cara na smoke, tem o cara na smoke. Aí o cara na cozinha, filho da puta. Que maravilha. Ah, olha ele, olha o pedido. Rapaz, você tá se escondendo na smoke? Eu vou te pegar. Ainda bem que você ia salvar um parceiro, velho. A gente vai matar você. Burinha, a vitória é iminente, finalmente, né? Tá meio tenso aqui. Puta que pariu, velho. Eu falei o time perder, só pra Maravilha manter o streak dela. Olha, tá aí, né, velho? Pronto, tá aí, porra. Tá aí, é isso. Foi desgraçado. O cara tá me jogou lá pra pular aqui, pariu. Caralho, velho. Na hora aqui. Dá, ô HLB. Menino. Vai não. O cara meteu o carro no mesmo lugar. Tá aí, parede com parede. Ai não. Ponto é meu. Ponto é meu. É igual um aqui. Tô igual um aqui. É um, sozinho. Quer? Quer uma estrelinha? É. Sozinho no A1, é? Tem TRK no teu lado, não? Não. Tem não, né? Sozinho. Ok, inclusive a cara ele vai sozinho. Porra, se eu tivesse com o time aqui, o Radagon tem entrada aqui no meio. Caralho, velho. Calma aí, Zan. Parou o cara do lado aí, Bahia. Tô no meio aqui, hein? Tô no meio aqui. Bahia,
Ah. Não morre não na facada. Deu umas três facadas no cara, já tava já fiz o negócio aqui, velho. Jogada do milênio ali, mas não rodou o Band of Brothers, velho. De repente chegou um avião de combate, né, meu? Helicóptero de combate ali. Eu já mudo o reconhecimento. Olha aí seu reconhecimento aí, ó. Ai, tô aqui, ó. Cadê você, pai? Oxe, aqui. Tô levando uma bosta. Bota o olho aí, viado. Olha o tanto de gente ali, velho. Ganhamos, hein? Na mal. Ganhamos, hein? Eu achei fácil. É, gente, eu nem maravilha. Falei mais, peraí, agora acabou, né? Agora acabou. Tô ficando é maluco. Agora não leva. Imundos Conquest ou HLB? Eu matei, velho. Semizinho. Não, o Sopo, que ele me reviveu. Meu Jesus. Uh-huh. Jabu, Jabu. Ela é casada e eu também sou. Pezão. 107 metros. Eu meti um tirão, rapaz. 907 metros. Eu jogo muito, Michel. Rapaz, pra calar a boca todo mundo, porque eu sou maravilha ter lá em primeiro lugar, velho. É maravilha, bicho, eu vou até agradecer o menino aqui pra não ter que...